Vamos ver primeiro do Toico. Valeu 2021, Lupes de Aviseira. Edito do Jerry, do minuto 52. Torcer pra não ser uma música repetida, hein? Ai. É mal mesmo. Muito baixo. Essa música é muito boa, velho. Tem como não. O piano é muito bom. Oi, amigo. Oxi. Meu Deus, Senabe. Travou? Pô, foi... Será mesmo? Aquele momento que você morre feião, aí você já pensa na hora, cara, tomara que o cara não tenha gravado. Ou que não tem spec na minha tela, tá ligado? Mas já aconteceu muitas vezes, eu morrer e eu pensar, puta merda, será que o cara vai ficar na minha tela agora? Tipo, nunca me tela. Eu wipe isso, quase ninguém me tela. Aí na hora que eu vou pinar, o cara aparece na minha tela. Mas morreu depois, né? Caralho, pegou os dois? Essa bala aqui, se tivesse uma qualidade, se tivesse no YouTube, ia ficar muito da hora, porque tu ia ver certinho essa bala aqui saindo, tá ligado? Esse traçante dela. Só que como tá a qualidade baixa por causa do Insta, ó, ia ficar legal, mano. Pô, é foda, mano. Instagram tira toda a qualidade, cara. Tem que ter um canalzinho no YouTube pra postar uns highlights. Não fode os editores, porque os caras se fodem pra editar em 4K, 2K, mas daí posta no Instagram perde toda a qualidade. Aí nem compensa, tá ligado? Tem que ter um canal no YouTube. Quebrado. Pouca play, né? Foi meio que um limpando galeria. 2 minutos 52 e teve muita câmera lenta. Mas foi legal. Isso aqui foi o Valeu 2021. Tá geral soltando um 2021 agora, né? No começo do ano. Tá legal, mano. Tô acusado, robôzão.